Fico no meio, subindo, descendo, agudo, grave, grave. Subir e descer já é uma dança. Sou contra, contralto. Antes, anti, tenor. O tempo é rápido. Acontece que eu corro, corro, corro. Mais rápido. Aí, tum, pausa. Tem que usar o meio, a parte do meio, da cintura, dos ossos da bacia, a lombar, entre o 8 e o 80. Mas meu meio treme, me estremece e eu corro.